Bom dia, gente. É o Fricote. Como um tempo atrás eu precisava perder peso, muito peso, estava com gordura no fígado, é isso? Fígado? Eu estou com a secretária aqui segurando o YouTube, né? Então eu vou fazer perguntas para ela, ela vai me ajudar. Mas hoje eu quero, por causa da gordura no fígado, eu tive que cortar tudo que é farinha branca. Pão, bolo, tudo, e um regime pesado. Então, me recomendaram fazer a tal da crepioca. Coisa de mulher, né? Mostrar coisa de cozinha, mas como eu sou um focento, eu faço tudo de tudo um pouco, eu vou mostrar como faz uma crepioca com ingredientes saudáveis, que não faz mal nenhum. Bom, olha como eu passo manteiga na frigideira, com essa pazinha própria, ideal, incrível. Tem, as senhoras usam papel, né? Mas não usa. Eu gosto assim. Isso aqui é para mim fritar a cebola, tá? Eu vou colocar a cebola aqui. Vai ser feito duas partes. Uma sem essa, como chama isso aqui? Linguiça. Mas defumada, né? Linguiça, tem que falar se ela é defumada, se ela é só linguiça. Calabresa. Né? Linguiça calabresa. Mas essa é defumada, não é? Ou é. Não? É. Eu virei as costas, mas me desculpem. Vamos pôr essa cebola para fritar. Abrindo o gás. Fechar essa porta que tem um ventinho frio aqui, hoje está friozinho, já está vindo. Aqui vai ficar fritando a cebola, deixa aqui fritando, vamos voltar lá, depois eu peço para a minha secretária dar uma mexida. Aqui, essa é a hora. Aqui tem dois ovos, e são ovos caipira, o ovo aqui do vizinho. Vou pôr assim, porque fica caindo, deixa aí. Sou meio atrapalhado, ó. Isso aqui é o polvilho doce, recomendado pelas nutricionistas, que não faz mal, pode comer sempre, para substituir o pão, o bolo, essas coisas. Vamos lá, polvilho doce. Acho que assim. Assim tá bom. Agora eu ponho aveia, qualquer marca, lógico. Aveia, porque a aveia vai diminuir o que o polvilho deixa emborrachado. Eu gosto de pôr aveia. Aveia. Então tá lá. Polvilho. Aveia, agora vamos pôr uma pitada de sal, vai com a mão mesmo, eu acho que tá bom, tem gente rindo, pode rir, ô secretária, eu ponho, né, porque eu sou homem, né, mas a graça tá nisso mesmo, a palhaçada. Você dá uma olhadinha naquela cebola, não tá queimando? Mas fica filmando, tá? Tem que ser aqui, tem que ser de circo. Tá, eu vou atrás. Vamos lá olhar a cebola. Ó, olha aqui a mexida, dona. Cebola vai queimar. Dá uma mexidinha na cebola, pode filmar a cebola. Enquanto, isso, deu uma mexidinha, tô batendo bem. Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Nada aqui, né, novo? Não esqueci nada, né? Era, me ajuda, era polvilho, farinha, o sal, fermento, aqui é só? Só. Tá, obrigado por ajudar, isso, essa cebola, vamos ver como fica ela fritinha, eu posso deixar ela aqui, já tá boa, tá viu? Boa, tá. Obrigado pela dica, então, vou fazer o seguinte. Senão ela vai ficar amarga. Tá, vou fazer o seguinte. Troco, deixa essa frigideira esperando ali, porque eu vou usar ela pra cobrir. Ó, vou pôr um pouco de
Porque vai ter que ser dois. O outro vai ter... Uma com e outra sem. Com o quê? Linguiça. Vamos fritar isso aqui. Agora aqui, que já começou a fritar, eu trago um pouco da cebola. Ela vai ficar sem graça, porque não tem linguiça. Às vezes as pessoas dão risada, que a gente é sem jeito. Eu queria pôr essa cebola espalhadinha. Vocês que são donas de casa, sabem fazer isso, tá? Só tô falando como se faz uma crepioca saudável e uma delícia. Eu vou aqui pegar um pratinho para depois servir. Meus pratos são todos velhos, antigos e deixa. Como eu quero a frigideira, vou passar para cá essa cebola. Que essa é a do bonitão, essa cebola aqui, ó. Um pouco não tem problema. O que eu faço para depois eu virar? Eu ponho uma frigideira. Normalmente acendo dois fogos, tá? Se tivesse mais uma frigideira. Eu vou pôr aqui, sabe por quê que eu vou pôr aqui? Porque quando vai virar aqui, ó, aí cai esse que não tá... Tá certo. Então eu ponho assim, isso é uma coisa que mulher não sabia ou não faz aí, ó. Uma frigideira quente. Às vezes... Olha, o menino não sabe onde tá o isqueiro, deixa. Achei! Ó, vou acender um fogo aqui pra mostrar. O certo, às vezes, é já deixar uma frigideira esquentando. Mas aqui tá bom já, viu? Ó, vou virar. Ó, andou sozinha aqui. Eita, essa daqui é daquela lá que tá segurando o trem aí, ó. Já tá pronto. Dois fogos. Um pra ter a frigideira quente em cima. Eita, menino. Vamos apagar? Tá quase. Eu não tenho um prato chique para minha ajudante. Prato chique, deixa eu ver. Tem um azulzinho aqui. Vou passar uma água, faz dias que tá lá, né? Só água, que tava limpa, só. Isso aqui não pode ser fogo quente assim todo o tempo. Ser rápido para não dar uma queimadinha lá. Pronto. Tá bonito, hein? Mas também se queimar a primeira vez, todo mundo vai... Ah, não tem... Não. Não vai achar mais... ruim, porque... Olha lá! Olha que linda, ó! É coisa de... Olha que linda! Essa daqui é daquela lá, viu? Olha que linda! Isso aqui é daquela lá. Agora vamos para do bonitão. Pô, aqui na onde ela vai tomar um café hoje aqui comigo, é vizinha, sabe? Mas não sai daqui, deixa. Agora... Que mentira. Sabe por quê? Ele que me chamou pra me auxiliar ele aqui, com essa tapioca. Eu falei, eu vou quebrar o galho. Que essa cebola esfriou, eu vou jogar ela aqui. Porque quando a gente joga ela bem quente no ovo, nossa, ela começa a cozinhar o ovo que tá aqui, ó. E fica um tempo estranho. Agora é a minha. Fogo baixo. O palhaço faz parte, viu, gente? Ela cortou muito, muito. E muita linguiça, ó. Põe só metade, põe no potinho a ela outra. Ela fala que não vai comer linguiça aí. É. E corta muito. Chega. Guarda isso. No potinho esse pronto. Pronto. Esse fica ali para outro dia. A frigideira tá super quente. Dá uma trocada porque tá super quente. Aqui. Agora é o do bonitão, ó. Não era para puxar com esta ferramenta aqui, era outra. Ser atrapalhado muito. Faz parte também das coisas deixa, e da vida. Sabe? Não dá pra ser perfeito, certinho. Eu sou um pintor de quadros. Puta. Pode falar palavrão? Não. Não. E você não riu dessa vez? Porque você não, porque dá fogão, dó, né? Dá dó. Ó. Olha. Olha o
quê, né? Tô todo atrapalhado. Mas vai pro ar, vai pro YouTube assim mesmo, viu? Vai, vai, ela tá rindo pra caramba. Essa doida tem uma risada que ela não tá soltando aqui. É uma risada de doida. Ah, como fazer uma crepioca. Vai ficar gostosa. E bonita também. Bonita essa aqui hoje acho que não, mas vai assim mesmo. Ah, tá o frigideira quente, ó. Tcharam, e agora a gente espera um pouco. A receita pode estar boa, mas tá. O manuseio é muito trabalhoso. É, não, que trabalhoso, tá? Vamos ver. Eu quero o quê? Ah, vem cá, enquanto tu tá fazendo ali, mostra um pouco aqui do meu cenário aqui. Isso! Isso. Ó, eu já vou virar aquela coisa estranha, hein? Essa é a minha. Era pra ficar linda, por isso o jogo de duas frigideiras, mas... Sabe aquela coisa que é feia, mas... Igual... Eu agora tô me chamando de lindo, mas na verdade eu vou falar a realidade. Isso aqui tá feio, mas é gostoso. É igual o feião aqui, gostosão. Pronto. Acabou. Ai. Acabou. Ela fala... Ah, lambidedo. Ah, é o jeito. Ah lá. Ela fala, ai, mas ela foi em cima assim, ó, por 15 anos. Agora tá aí de vizinha. Isso aqui tá bom, eu vou apagar, tá bom? Pá. Ah, fecha o gás aqui em casa. E... Põe num prato. Essa é a minha. E tô encerrando o vídeo, viu? Desculpa aí das gafes. Tá bom? Mas tem uma coisa. Que vai ficar gostosa, vai. Vai. Sem risadinha, viu, moça? Tá rindo. Tá rindo. Solta a risada. Cheiro de... De queimadinho. Vamos ver uma coisa. Pôr junto com a sua aqui, viu? Corre. Pronto, olha que show. Eu sou no fogão, eu sou um show. Eu sou um show no fogão. Pessoal, essa que tá aqui filmando, aquela, eu falo aquela lá, ela tem também um canal, viu? Que se chama O Mundo de Noeli. Então, vocês vão lá também, tá? Ó, O Mundo de Noeli. O meu, vocês já sabem, né? William de Assispírito. Agora vocês se inscrevam aqui no meu canal, por favor, dá uma força, precisa acabar essa casa. E se inscrevam. E acabando, você vai mostrar todinha ela por fora, né? Isso. Tá certo. Então, pessoal, tchau, tchau.